pessoal, de novo estamos aqui, né, Dani? É. E hoje nós vamos falar sobre o kit das mãos. Conta aí pra gente, Dani. É, a gente vai falar de um spa pras mãos. É, por quê? É, a gente sempre se preocupa muito em cuidar mulheres, né? Principalmente do cabelo, do corpo, do rosto, e esquece das mãos. Né? Que a gente usa para tudo, que a gente vai na manicure, enfim. As mãos que você usa para fazer a comida, para cuidar dos filhos, para fazer carinho. Então a gente sempre esquece desse detalhe de cuidar das mãos, né? E o que, que a gente vai falar hoje? Esse spa é muito interessante porque não é só hidratar. E a gente tem falado muito de hidratação para diferentes áreas do corpo. Tá? Agora, no caso das mãos, é importante não só fazer hidratação. E é isso que a gente vai fazer hoje. Tá? A gente vai apresentar para vocês produtos que fazem parte desse spa para as mãos. Tá bom? Inclusive, depois a gente vai mostrar para vocês o passo a passo, fazendo, utilizando o produto. Isso, a gente vai fazer daqui a pouquinho. Tá? Mas, para começar, eu vou apresentar para vocês o kit. Tá? Esse é o nosso kit mãos de seda. Vocês estão vendo aqui. São três produtinhos, tá? Ele vem dentro dessa sacola, que já é linda. Ó, vocês podem ver uma sacolinha. Aqui tá a alça dela. Pra você carregar os seus produtos e deixar sempre organizadinho, tá? Muito assim. É, muito fofinha. Aí, o que que vem nesse kit? Ele vem um creme extremoliente, que é esse branquinho aqui. Vem um creme esfoliante, que é esse aqui. E um creme hidratante, que é o da Ponta, tá? Essa linha, ela tem... O extremoliente não tem fragrância, mas o esfoliante e o hidratante, eles têm fragrância de pêssego. Mas essa marca também oferece uma opção sem fragrância. Para quem não gosta de cheiro, para quem não quer ficar sentindo o cheirinho de pêssego. Mas eu confesso que é um cheiro muito gostoso, é uma fragrância muito legal. Tá? Então eu vou apresentar para vocês o extremoliente. O que, que é esse produto? Ó, esse produto ele é um gel. Vou mostrar até aqui na mão da Rê. Ah, ó, vou na colocar mão dela aqui na minha mesmo. Mão. É. Vou colocar aqui na minha mão só para vocês verem a textura do produto, tá? Ó, ele é um creminho. É como se fosse um silicone, tá? Ele é um gel. Como se fosse um silicone. Pode espalhar. Não vai deixar sua pele oleosa. Ele deixa umectada, ó. Não tem brilho. Esse não tem fragrância, tá? Você nota só a diferença na pele que ela tá... Nossa, diferente. Não dá um brilhinho. Onde ele tá, dá um brilhinho. Mas não fica oleoso, tá? É uma sensação gostosa. Então, o que, que você vai fazer? Esse extremoliente, ele vai proteger... Como eu falei, ele é como se fosse um silicone. Então ele vai segurar a hidratação da sua própria pele e vai deixar umectada a sua pele. Por quê? Você vai preparar essa pele para receber a esfoliação. E é nessa preparação aqui, ó, a pele, você não vai correr o risco de agredir a sua pele, tá? Então, ó, como ele fica bem macio, ó, você passa a mãozinha, dá pra sentir. Uhum. Ele fica bem macio, então agora é a hora de fazer a esfoliação. Então a gente vai para o passo 2. Ah, quando vocês forem passar o extremoliente, sempre tem esse cuidado de, ó, passar nas cutículas, tá? Em todas elas. Passar entre os dedos, que às vezes a gente esquece de passar. Então, ó, entre os dedos também. Na palma da mão, tá? Às vezes a gente tem calos na mão, tem alguma marca. Então passem também na palma da mão e no dorso também. Tá? É importante também passar no dorso da mão, tá? Passou o extremoliente, a gente vai pro passo 2, que é a esfoliação. É esse produtinho aqui que vocês estão vendo aí no vídeo, ó. Esse, como eu falei, ele tem uma fragrância de pêssego. Esse produto, ele não vai agredir sua pele porque ele é feito com semente de frutas. Então é super natural nesse sentido, tá? E aí a gente vai esfoliar, depois de passar o extremoliente, a gente esfolia a pele. Eu vou colocar um pouquinho na mão para vocês sentirem a textura. Ele tem uma trava, ó, vocês podem ver, uma trava para não desperdiçar produto mesmo. Peraí que eu vou tentar fazer assim. Ó, ele tem uma trava para não desperdiçar o produto. Você vai colocar
o extra humano. Um pouquinho mais do que isso, tá? Aqui eu só tô colocando pra vocês ver a textura do produto. Então, ó. É uma areia. Bem cheiroso, tô sentindo, cheiro gostoso. É delicioso. É bem suave. Sim. É como se fosse uma areia, mas uma areia mais grossinha. E aí você vai fazer essa esfoliação na mão toda, tá? Pode fazer. Quando, ó, quando você vai fazendo a esfoliação, vai virando como se fosse uma espuminha. Uhum. É normal, viu? É assim mesmo. Por quê? Ele tá, além de esfoliando, ele tá retirando as células mortas também. Aquela sujeira mais presa na sua pele. Então ele vai fazendo essa esfoliação bem densa mesmo. Quando tiver bem seco, que você não conseguir mais esfoliar, você pode umedecer mais um pouquinho e continuar fazendo a esfoliação. Em seguida, você retira todo o produto com água. Esse produto não deixa na pele. Aí agora a gente vai retirar esse produto, tá? Então a gente vai fazer essa esfoliação até secar. Quando secar, a gente retira com água. Então esse é o produto que você não deixa na pele, você vai retirar totalmente. Então eu vou fazer o seguinte, pessoal. Enquanto a gente vai fazer ali, ela vai mostrar como funciona, tudo bonitinho. Já para um rápido comercial, a gente volta já. Renata Sassi Assessoria para Casamentos e sua equipe especializada irão cuidar de todo o seu evento e fornecedores, de hoje até o acontecimento do mesmo. E o melhor, sem custo algum por esse serviço. Isso mesmo, assessorial completo em mais de 27 itens, verificando todos os contratos e fornecedores sem cobrar nada. Informe-se agora mesmo, antes de sair gastando por aí. Contatos através do Facebook, Noivas Campinas, Região e Assessorial em Casamentos. Está chegando a hora da troca das alianças para você, alguém que você conheça ou alguém de sua família? Não se preocupe, pois a RSTB Produções estará registrando tudo. RSTB Produções, tudo em foto e filmagem para seu casamento. Contato pelo Facebook RSTB Produções. RSTB Produções, onde seu casamento fica registrado. Todo o processo, né? Vocês já vão ver aí. E dá uma olhadinha nas mãos da Dani, como tá bem hidratadinho. E a gente já vai mostrar pra vocês como funciona. E enquanto vai passar o vídeo, eu queria falar com vocês sobre um outro assunto que vai ser pro próximo programa, que vai ser sobre a pele madura, né? Que você vai estar falando. Então, isso. No próximo programa a gente vai trazer uma linha específica para pele madura, para as mulheres que têm algum... Porque a pele madura ela é diferente, ela tem algumas necessidades diferentes. Então, no próximo programa, a gente vai trazer, abordar mais sobre esse assunto e trazer produtos específicos para pele madura. Agora, eu tenho umas dicas para dar desse spa, tá? Então, fala aí, enquanto vai mostrando, você vai falar, vai mostrar lá pra gente como que funciona
Hidratação das mãos. Isso. Bom, esse spa, vocês vão ver aí como é que a gente usa, mas é um kit que eu já tenho, as minhas clientes já usam em outros lugares, não só nas mãos, tá? Ele se chama Mãos de Seda, porque foi pensado para as mãos, mas é um produto que você pode usar em regiões mais secas, por exemplo. Joelho, cotovelo, os pés. Eu tenho clientes que usaram nos pés, para rachadura nos pés, e deu um efeito muito legal. Tá? O que você pode fazer? Quem tá com rachadura vai usar o extremoliente, passa o extremoliente, dorme com meia, bota uma meinha e dorme, que aí ele vai absorver bastante o produto. E aí vai dar uma super hidratada na pele. Para quem tem a pele muito ressecada, dos braços, para quem tem psoríase também, tem usado bastante. Então é bem legal, por ser um produto versátil também. Dá para usar nas mãos, dá um efeito muito legal nas mãos, muito gostoso. É uma hidratação que vai durar aí por volta de 24 horas. Então, eu vou lavar a mão, vou lavar a louça. Ainda assim, vai ficar hidratado suas mãos, tá? Você vai sentir a maciez que você está sentindo agora, logo depois que você faz. Mas é um produto que você pode usar em outras regiões, como eu falei, tá? Não só o extremoliente, mas o esfoliante e o hidratante também. São produtos que você pode estar usando aí nessas outras regiões mais secas, tá? Legal, então vamos lá mostrar, então. Aí vocês vão ver as imagens aí, que o pessoal já está lá esperando. Então, vamos para lá. O passo a passo agora com vocês. Esse vai ser o passo 1, a gente vai colocar aqui nas mãos, tá? Ó, vocês podem ver. É um gelzinho. Tá? Agora é só espalhar. Principalmente nas cutículas, ó. Fazer isso do outro lado. Tá. Agora espalha no restante da mão. Toda a mão, entre os dedos, na palma. Esse movimento. Agora, como vocês podem observar, a mão fica limpada. Vamos para o próximo passo 2. No passo 2, a gente vai aplicar o esfoliante. A gente coloca aqui na mão e faz o mesmo movimento. Espalha em toda a mão. Pode molhar um pouquinho. E vai fazendo essa esfoliação por quanto tempo você achar necessário. Nas cutículas, não esquece. Agora a gente vai retirar o produto. Do tom da mão e do braço, onde a gente fez a limpeza, ó, nos dois braços, tá? Cutícula, bem interessante. E agora
o último passo. A gente vai hidratar. Na hidratação, a gente não precisa colocar demais, não. Esse tantinho é suficiente, tá? Ó, espalha assim, tira esse primeiro. Vai ficar bem hidratada. E agora, na mão toda. Eu fiz também, tá super gostoso. Passo a passo bem rapidinho, dá pra fazer aí. Não precisa fazer todos os dias, mas se você sentir a necessidade no começo de fazer todo dia, permitido, não tem problema. E a sensação é maravilhosa, cheirinho, delicioso. Então eu espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida sobre os produtos, acessa nossas redes sociais, manda suas perguntas, que a gente vai estar respondendo aí na medida do possível. Vamos tentar dar todas as dicas que a gente puder. Inclusive, a gente teve uma seguidora que mandou uma pergunta pra gente. A gente já entrou em contato com ela, mas provavelmente ela não conseguiu ver ainda no Facebook, não nos respondeu. Ela queria tirar dúvidas sobre manchas. Isso. A gente vai ter um encontro específico para falar só de manchas. A gente vai trazer os produtos adequados para as manchas, mas a gente entrou em contato com ela para saber qual é a real necessidade das manchas dela. Então, se você mandou uma perguntinha pra gente, verifica lá no seu Facebook se não tem uma mensagem perdida por lá nossa e a gente vai fazendo um bate-papo. Isso. Tá bom? Então, até o próximo programa, pessoal. Até o próximo. Beijo, tchau, tchau. Com Deus.